Olá, Wagner! Vamos começar, velho, rapidamente aqui com a videoaula pra tu, certo? Vamos lá, pra tu ver o que tu tem que fazer. Ó, tu vai apertar no teu teclado aí o símbolozinho do Windows mais o R, ok? O símbolozinho do Windows mais o R. Pressão aí primeiro. Símbolozinho do Windows mais o R, ok? E depois tu vai escrever aqui dentro dessa caixinha aqui, ó. Esse daqui, né? Esse daqui não, é o de baixo aqui, ó. MSConfig, você vai escrever aqui, ó. MSConfig, MSConfig, meu já tá ali, como eu já mexi. Olha lá, MSConfig, ok? Depois de colocado, dá um ok. Aí vai aparecer isso aí, ó. Olha o que aparecer. Depois que aparecer isso aí, aí tu bota aqui, iniciação dos programas aqui, ó. Inicialização dos programas. Certo? Aqui tu vai marcar o que tu quer que inicie com Windows e o que tu quer que não inicie com Windows. Por exemplo, o meu tá aqui, ó. Esse hot dog é isso aqui, ok? O Next, que é o de baixo, como tu já conhece. Marquei para ele iniciar com Windows. Quando eu iniciar o Windows, ele já aparece aprendendo. E o Avast aqui, que é o antivírus. Deixei só os três. Dei um aplicar aqui e depois dei um ok. Depois de tu fazer isso aí, bicho, que tu inicializar o teu Next, automaticamente vai abrir sozinho. O meu tô com dois, entendeu? Tô com esse aqui que é um e esse aqui que é outro. Valeu, Wagner. Espero ter te ajudado aí, bicho. E me dá um alô aí se tiver prestado a videoaula, viu?